te ensinar. Que vontade de gritar, Mica! Oi, sou eu, a Mica. E hoje estou no Bowling Bounce e ensino na Califórnia. Olha esse lugar, como é tão colorido! Aqui é perfeito pra gente pular e se divertir e brincar até não aguentar mais. Ah, mas antes de qualquer coisa, preciso tirar meu tênis. Vamos tirar ali. Sapatinho, sapatinho, tira logo o sapatinho. Sapatinho, sapatinho, tira logo o sapatinho. Olha! Agora que eu já guardei meus sapatos, tá na hora de pular e brincar! Ah, vamos! Nossa! Olha só! Eu acho que é tipo uma tirolesa. A gente se pendura aqui e vai até o outro lado. Ai, eu preciso tentar! Obrigada! Nossa! Olha só o chão! Vocês viram isso? Quantas cores diferentes! Ah! Essa aqui é uma versão bem colorida da amarelinha. Deixa eu tentar. Um, dois, um, um, dois! Nossa, isso é tão legal! E me faz pensar no arco-íris, porque tem muitas cores diferentes. Falando nisso, eu trouxe um joguinho aqui na minha pochete. Olha que legal! Eu trouxe uma cartela de bingo! Viram os quadradinhos? Podemos achar várias cores diferentes e depois usar esses adesivos para registrar as cores na cartela que a gente encontrou. Querem jogar comigo? Legal! Quantas cores será que a gente vai encontrar? Vamos procurar! Vamos achar cores! Vamos achar cores! Olha só esses blocos! Como eles são coloridos! Vamos ver quais eu quero pegar. Legal! Vamos ver quais cores eu peguei. A primeira é laranja. Vamos pensar em algo que seja laranja? Tipo uma abóbora. Ou uma cenoura. Vocês sabem qual animal adora uma cenoura? É isso aí, um coelhinho! Legal, laranja! Vocês estão vendo algum adesivo laranja? Olha ele aqui! Legal! Vamos colar na nossa cartela! Legal, a cor laranja! E a próxima cor é... azul! O que é azul? O céu! Ah, eu amo quando o céu está bem azulzinho! Vamos ver... acharam um adesivo azul? Olha ele aqui! Um belo de um azul! Agora, a próxima cor é... vocês já sabem, é uma das minhas cores preferidas! Amarelo! Isso mesmo! Sabem de algo que seja amarelo? Talvez um limão. Vocês conhecem essa fruta? Ele é super azedo, mas também é uma delícia. Ou uma banana. Falar de frutas tá me deixando com uma fome. Legal, vamos ver. Onde está o adesivo amarelo aqui? Nossa, eu acho essa cor muito legal. Sabem que cor é essa? É o rosa! Isso! Conhecem algo que seja rosa? Eu lembrei de algodão doce. E tem outros docinhos que também são rosa. E eu adoro todos. Tem dois tons de rosa aqui. Acho que eu vou escolher esse aqui. E a última cor é... verde! Ok, o que é verde? A grama é verde ou... brócolis! Eu amo brócolis! Ou pepinos! Legal, vamos achar um adesivo verde aqui. Opa, esse verde é bonito! E vamos colar bem aqui. Olha só quantas cores! Querem contar as cores comigo? Legal! Um, dois, três, quatro,
5! Já temos 5 cores na nossa cartela! Ei! A gente pode construir algo bem legal com esses blocos. Talvez um forte, ou uma casa, ou um castelo, ou... E se fizermos um trono? Legal! Um trono real! E eu vou poder ser a Rainha Mica! Agora sim chegou a hora! E eu vou sentar pra ver se eu caibo no trono! Olá! Sou eu, a Rainha Mica! Obrigada por terem vindo! Ah! Olá, senhor! E qual é o seu nome? Ah, é um prazer conhecê-lo, Malcolm! Seja bem-vindo ao reino da Mica! Que brincadeira legal! Quer saber? Pode sentar aqui se quiser! Aproveite, Malcolm! Legal! Vamos ver se achamos mais algumas cores! Vamos lá! Viram como eu desci rápido? Esse lugar é tão legal! Caramba! Essa é a piscina de bolinhas mais colorida que eu já vi! Nossa, olha só quantas cores! Parece que eu estou cercada de granulados coloridos! Será que eu sei fazer malabarismo? Vamos ver. Normalmente é com 3 bolas. Ah, tenho que treinar mais. Mas com 2 eu consigo. Oh! Eu adoro piscina de bolinhas. Dá pra fazer bastante coisa legal. Dá pra gente dançar. Dá pra se jogar. E dá pra fazer um anjinho com os braços e as pernas. Ou dá até pra tirar uma soneca. Oh, opa, foi mal. Tava sonhando com os granulados coloridos. O quê? Tem alguma coisa atrás de mim? Mas o quê? Uma parede de escalada! Ah, isso é tão legal! Olha, a gente põe os pés aqui pra conseguir escalar até o topo da parede. Será que eu tento? Tá bom. Tô pronta. Então vamos começar na cor azul. Azul. Ah, e depois no amarelo. E depois vermelho e... Ah, eu já cheguei no topo! Vocês estão bem pequenininhos aí! Oiê! E de volta à piscina de bolinhas! Vamos ver. Temos aqui... Temos um verde diferente aqui. Acharam outro verde? Isso! Bem aqui! E... Ah! Eu usei um verde escuro para escalar antes. Então podemos colar outro verde. Mais alguma cor? Ah! Que tal o vermelho? Vermelho feito uma maçã ou feito um tomate. Vocês acharam o vermelho? Legal! E... Ah! Tem outro amarelo aqui, feito sol. Legal, vou colar o adesivo amarelo. Nossa, a linha de cima já está toda cheia. A gente podia colar mais outras cores aqui. Tipo, outro laranja. Ou algum outro... azul. Talvez outro vermelho. Vamos colocar só mais 2 cores. O que acham? Nossa, talvez o rosa choque. Legal. Legal. Rosa. E... Outro verde. E... Outro laranja. Legal. Acho que já tá bom. Vamos achar mais outras cores? Legal, vamos lá. Uou! Vamos pular feito coelhinhos? Uau, o que será que tem aqui? Nos vemos do outro lado! Olá! Uau, mais cores! Pula, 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 pula!
Nossa, que legal! Nossa, é quase um escorregador. Ei, tem mais cores aqui. Vai dar pra gente encher mais a nossa cartela. Conhecem essa cor? Uma das minhas preferidas. Roxo. Isso aí. Vamos colar um adesivo roxo. Bem aqui. E... ah, viram só aqui do lado? É a cor rosa. Que lindo. Vamos pegar um adesivo rosa. Será que tem mais cores? Ah, vejam atrás de mim. Tô vendo amarelo. Cadê o adesivo amarelo? Vou colar ele aqui e... ah! Também tem vermelho. Nossa, a cartela tá enchendo. Olha, só precisamos de mais um adesivo. Vamos ver se achamos a nossa última cor. Nossa, olha só. Acho que conheço esse animal. Ele é verde e tem dois olhinhos e um baita sorrisão. Tipo assim, ó. Olha, acho que é um sapo. Vocês sabem imitar um sapo? É assim. Ribbit, ribbit, ribbit. E os sapos pulam também igual aos coelhinhos. Ei! O verde pode ser a nossa última cor. Olha, o adesivo é da mesma cor que o sapo. Legal. Olha só, completamos a cartela inteira. Olha só quantas cores. 5, 6, 7, 8. Agora é hora de comemorar. E já sei onde podemos comemorar. Vem comigo. Vamos pulando feito sapos até lá. Ribbit, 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 ribbit. Tá na hora de dar um tempo pra mexer o esqueleto e pra pular. Vocês sabem o que é isso? É uma cama elástica. Vamos pular comigo? Legal, vamos lá. Que jeito legal de comemorar nossa cartela de cores completa. Ei, vamos pular imitando animais juntos? Já imitamos coelhinhos e já imitamos sapos. E se pulássemos feito um canguru? Vamos nessa! Boing! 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 Qual o próximo animal? Como seria um tiranossauro pulando numa cama elástica? Tipo assim? Rá, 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 rá. Ou ele estaria mais feliz? Rá, rá. Quem pula mais alto? Parece que tô voando! Pular com vocês é tão legal! Vamos pegar nossa cartela de cores e ir embora! Boing, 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 boing! Eu me diverti muito com vocês aqui no Ball and Bounce! Ei, valeu por me ajudarem a achar todas as cores! Olha só nossa cartela de bingo colorida! Ela tem várias cores diferentes! Eu amei! Ela é tão colorida e tão linda! Já sei! Vou dar ela de presente pro meu melhor amigo, Blip! Ele vai amar! Bom, este é o final deste vídeo. Mas se quiserem ver mais dos meus vídeos, é só vocês procurarem pelo meu nome. Vamos soletrar o meu nome comigo? Legal! M-E-E-K-A-H. Mika! Bom, até a próxima então! Tchau! Oi, sou eu, a Mika. E hoje eu tô no Ball and Bounce em Encino, Califórnia. Aposto que tem vários tipos de bolas que quicam aqui. E aposto que tem muitas formas geométricas pra gente explorar, como círculos, triângulos, quadrados e retângulos. Vamos explorar comigo? Ótimo, vamos lá. Esse chão é legal. Eu tô vendo várias cores e uma forma geométrica. Você também tá vendo? É! Um quadrado! Vem aqui comigo. Um quadrado tem quatro lados. Vamos contar. Um,
dois, três, quatro. Tem quadrados espalhados pelo chão inteiro. Já sei. Eu só vou pular nos quadrados verdes, beleza? Prontos? Verde, verde, verde. Uau! Olha isso! Sabe o que é isso? É uma cesta de basquete. E tô vendo bolas de basquete na parede. Vamos contar as bolas comigo? Tá bom. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis bolas de basquete. E tô vendo mais quatro aqui. Uau, elas são de várias cores. Uma, duas, três, quatro bolas de basquete. Uau, isso é tão legal! Você sabe o que é basquetebol? É um esporte muito legal. Você pega a bola de basquete e tenta acertar dentro da cesta ou dentro do aro. Será que eu consigo acertar alguma bola na cesta? Eu vou dar o meu melhor. Beleza, vamos lá. A estrela do basquete, Mika, vai fazer uma cesta. Ah, eu errei. Tudo bem, vou treinar mais um pouco. Agora eu vou arremessar a bola de basquete verde. Ah, eu tava tentando usar a tabela para me ajudar a acertar, mas ainda não consegui. Bom, ainda tem mais duas bolas. Talvez eu consiga acertar com a bola amarela. É! Isso pede uma dança de 10 segundinhos! Vamos arremessar a última? Talvez dessa vez eu faça uma enterrada. Que tal? Prontos? Vamos lá! Uou! Como eu sou boa! Eu tô brincando. Consegue pensar em outro esporte onde também se usa uma bola? Uma bola de futebol! É, o futebol é outro esporte legal que usamos bola. Será que tem algum gol pra gente jogar aqui? Vamos ver! Olha, não acredito! Eu achei um gol! A gente tinha a bola e agora nós temos o gol. Então agora dá pra jogar futebol. Olha essa bola de futebol. Ela é preta e branca. E tem duas formas geométricas. Essa forma é um pentágono. Vamos contar os lados comigo? Tá bom! Um, dois, três, quatro, cinco! Um pentágono tem cinco lados. E essa forma é um hexágono. Vamos contar juntos? Um, dois, três, quatro, cinco, seis! Seis lados! Então, no futebol, a gente tem que acertar a bola dentro do gol, mas sem usar as mãos. Dá pra usar os pés, dá pra usar os joelhos. Espera um pouco. Tem outras bolas aqui. Será que a gente consegue acertar todas dentro do gol? Vamos ver. Ah, a gente já viu uma bola dessa. É uma bola de basquete pequena. Sabe que cor que é ela? Isso aí, é laranja. Vou chutar ela no gol. Vamos lá. Isso aí, gol! E o quê? Essa bolinha parece de uma piscina de bolinhas. Sabe de que cor é ela? Amarela! Uma das minhas preferidas. Vamos ver se eu consigo acertar essa bolinha dentro do gol. Isso! Gol! E nós temos essa bola que quica bem alto. E é azul. Tá certo, vamos lá. É! Que golaço! Gol! Mais uma bola de basquete, mas essa é de outra cor. Sabe de que cor que é? Vermelha! Muito bom! Foi um chute muito fraquinho, mas não se preocupa. Eu sou o craque. Vamos lá! Gol! Viu? Sabia que ia conseguir! Aqui tá outra bola que quica e ela é amarela! Tá certo! 3, 2, 1... Gol! Você sabe que cor é essa?
Isso aí, é vermelha. Tá bom. Gol! E agora, chegou a hora do chute de futebol oficial. E eu vou chutar a bola de futebol dentro daquele gol. Um. Gol! Eu amo futebol! Obrigada por jogar comigo. O que mais tem pra gente brincar? Vamos ver. Aí! Olha esses blocos coloridos. Estão organizados que nem pinos de boliche. E boliche é outro esporte que a gente usa bola. Geralmente tem 10 pinos no boliche. Vamos contar comigo? Tá bom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! É a formação perfeita pro boliche! Só que os pinos não são desse jeito. Isso são retângulos. Sabe o que é um retângulo? É uma forma com 4 lados, sendo 2 lados grandes e 2 lados pequenos. Vamos contar? 1, 2, 3, 4. Viu? Isso é um retângulo. E o normal é ter uma bola de boliche, que é bem pesada. Mas não tem bola de boliche aqui. Ei, mas tem essas bolas aqui. Qual será a bola que vai conseguir derrubar todos esses blocos? Podemos tentar... Olha essa pequenininha! Sabe qual cor é ela? Azul! É, vamos ver se ela derruba esses blocos. Não? Que tal essa aqui? É uma linda bola amarela. Certo, vamos ver se com essa dá. Uau! Nossa, essa bola quica mesmo! Quicou por cima dos blocos! Vamos ver quantos eu derrubei. 1, 2, 3, 4, 5, 6! Ai, eu fui muito bem! Eu vou arrumar de novo, pra gente tentar com outra bola. Maravilha! Que tal essa bola de basquete? Será que ela quica demais pra derrubar aqueles blocos? Vamos ver. Eu consegui derrubar 1, 2, 3, 4, 5! Tem mais uma bola pra gente jogar. A bola de futebol. Vamos ver se a bola de futebol consegue derrubar algum bloco. Tá bom. Vamos lá. 3, 2, 1. Nossa! Eu derrubei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 blocos. O que mais a gente pode fazer para derrubar todos esses blocos? Eu tive uma ideia. E se em vez de boliche, a gente jogar Mica Ball? E em vez de usar a bola, eu vou usar a mim. Tá bom, deixa eu arrumar. E eu vou ter que dar um jeito de vir aqui e derrubar todos esses blocos. O que eu faço? Posso dançar, posso engatinhar, posso correr. Ou posso ser um dos meus dinossauros preferidos, o T-Rex. Você tá pronto pro Mica Ball? Eu consegui! Eu derrubei todos os blocos. E quando isso acontece no boliche, a gente chama de strike! Strike! 5, 6, 7, 8. É hora de comemorar! Vem, vamos continuar brincando! Uau! Quantas formas geométricas tem aqui! Se liga nessa aqui! Isso é um octógono! Sabe quantos lados ele tem? Vamos contar para descobrir. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8. 8 lados. Uau, é uma forma bem legal. Olha essas poltroninhas. Se olhar para o encosto delas, você vai ver um quadrado. Um quadrado tem 4 lados. 1, 2, 3, 4. E tem 1, 2, 3, 4 quadrados. Mas se olhar mais de perto, todos eles juntos formam um grande retângulo. E um sofá muito confortável. Uau, tá vendo isso? É um círculo gigante! E ele tá parecendo um bolo ou uma torta. Uau, olha esse pedaço de bolo gigante! Bem gostoso! Uau, mais formas geométricas! Tô vendo um grande retângulo roxo bem aqui, viu? Tem 2 lados grandes e 2 lados pequenos. Ah, e olhando aqui do lado, tô vendo um triângulo rosa. Viu? 1, 2, 3. Tá vendo outra forma geométrica? É um círculo. Um círculo vermelho. E tem essa bola aqui. Será que eu jogo a bola por esse círculo? Tá bom, vamos fazer isso. Certo, pronto. Até mais, bola! Ai, tô vendo uns círculos muito especiais ali. Vem comigo! Uau! Olha só todas essas bolhas! Era desses círculos que eu tava falando. As bolhas são tão legais. Sabe o que eu percebi agora? As bolas com que brincamos hoje eram círculos! A bola de basquete, a de futebol, aquela que quica e a da piscina de bolinhas! Foram vários círculos hoje! Lembra das outras formas geométricas que vimos? Nós vimos o hexágono, o pentágono, o octógono, o retângulo, o triângulo, o quadrado! Tem tantas formas geométricas ao nosso redor o tempo todo! Não é demais? Bom, este é o final deste vídeo, mas se quiserem ver mais os meus vídeos, basta vocês procurarem pelo meu nome. Vamos soletrar o meu nome comigo? Legal! M-E-E-K-A-H. Mika! Bom, vou brincar mais com as bolhas. Até a próxima! Tchau! Oi! Eu sou a Mika! E nós estamos no Posh Petit Playhouse em Woodland Hills, na Califórnia. Vocês sabiam que aqui é um lugar que podemos descobrir e perguntar sobre diferentes profissões? Não vejo a hora de experimentar novas profissões, tipo de sorveteiro ou até bombeiro. Vem comigo e vamos lá! Para onde deveríamos ir? Ah, tem uma estrada aqui. Vejam! Ela é preta e tem listras brancas. Ah, preto e branco são cores opostas. E significa que elas são completamente diferentes. Tipo como a noite e o dia, ou quente e frio. Ah, olha só! Vocês viram que tem um cavalo ali? Vamos comigo de carro até o cavalo? Vrum, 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 vrum. Olá, cavalinho! Vou chamar ele de picolé, porque eu gosto muito de picolé. Vamos fingir que somos cavalos? Uau! Uau! São muitos cavalos de potência! Vamos lá! Olha só! É um mercadinho! Podemos comprar frutas e legumes aqui e fazer uma comida deliciosa. Já sei! Vamos ser os donos do mercado! Legal! Até mais, picolé! Primeiro, a minha cestinha. Uau! Olha só isso! Para fazer compras, precisamos colocar os itens no cesto para levar para o caixa. Primeiro, uma sopa de letrinhas.
que é saudável e deliciosa. E que tal comprarmos umas cenouras e ervilhas também? E... ah, cogumelos também. Olha só quantas frutas e legumes saudáveis! Frutas e legumes fazem bem pro seu corpo porque te deixam mais forte. Já sei! Vamos fazer uma brincadeira? Fruta ou legume? Ah, uma cenoura. Ela é laranja, é crocante. E os coelhinhos adoram comer cenouras. Que delícia! Você sabe se é uma fruta ou um legume? Isso aí! É um legume! Muito bem! Ah, beleza! Que tal esse aqui? É um pepino! Ele é verde e ele tem sementes. Frutas têm sementes e legumes não têm. Fruta ou legume? Essa é bem difícil! É uma fruta, por mais que pareça ser um legume! Mandou muito bem! Que delícia! Um morango! Os morangos são muito, muito doces. O morango é uma fruta ou um legume? Isso aí! É uma fruta! Um moranguinho pra mim, por favor. Olha! É um limão! E esse limão é uma das minhas cores preferidas, amarelo. E ele é bem azedo. Sabem como é a cara de quem chupa limão? Uau! Azedo é o oposto de doce. Morangos são doces, mas limões são azedos. E o limão é uma fruta ou legume? Isso, uma fruta, assim como doce morango. E agora? Ah, olha só, uma espiga de milho. Mas que delícia! Sabe se o milho é uma fruta ou um legume? Isso! É um legume delicioso! Legal! Vamos pagar no caixa agora? Bem-vindos ao Mercadinho da Mica! Opa! Você vai levar um milho? Você deu sorte! Temos um desconto no milho! Apenas um centavo! E um limão! E nosso moranguinho doce! E uma cenoura deliciosa! E uma sopa de letrinhas. Ervilhas e cenouras. Cogumelos. Nossa, vai levar muitas comidas saudáveis. Ser dono de mercado é tão legal. Ainda ajudamos os clientes a levar legumes deliciosos para casa para fazer uma comida incrível. Vamos dar uma olhada nas outras profissões? Super Casinha de Brinquedos. Sorveteria Le Petit. Oi! Chegamos em uma sorveteria. Já sei. Vamos fingir que somos sorveteiros. Eu sou louca, vocês são loucos, somos todos loucos por sorvete! Yeah! Bem-vindos à incrível sorveteria mágica da Mica. Como é? Biscoitos fresquinhos? É pra já! Olha só isso! Acabaram de sair do forno! Uau, o cheiro tá incrível! Vamos contar quantos são? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12! 12 biscoitos crocantes! E aí, vamos provar um? Que delícia! Quer dar uma mordida? Pode morder! Vocês sabem o que é isso? É isso aí! É um picolé roxo! E é o nome do meu cavalinho! Vocês querem um picolé? Aqui está! Um pra vocês e um pra mim! Oh, ele tá muito gelado! Perfeito para um dia quente! Ah! São opostos também, quente e frio. Quando eu tô com frio, eu me tremo toda. Mas no calor, é sempre bom ter um picolé. Vocês querem um sorvetinho hoje? Que bom! Quantas bolas?
5 bolas? Então tá, lá vamos nós. 1 bola de chocolate. 2, essa é de baunilha. 3, essa é de chocolate com menta. Fica aí, bolinha, quietinha. Perfeito. 4, essa aqui é de morango. E 5, uma bola de baunilha por cima. Nossa, olha só como elas ficaram empilhadas. Eu amei ser uma sorveteira. Eu amei servir bolas de sorvete e experimentar o sorvete. E acho que sou bem boa nisso. Legal, vamos dar uma olhada em outras profissões? Ah, não esqueçam do picolé. Olá, picolé. Você está pronto? Está no jeito? Bora! Corpo de bombeiros. Uau, olha só! Estamos em frente a um corpo de bombeiros. O trabalho de bombeiro é apagar incêndios. Querem brincar de bombeiro comigo? Que demais! Então vamos! Que demais esse corpo de bombeiros! Ah, olha! Um caminhão de bombeiros! E ele é vermelho! E muito comprido também! Ui, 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 ui. E olha os outros carros! Vamos estacionar. Pronto, vamos para o estacionamento. Ah, e olha só esse caminhão. Ele é bem grande. Ah, e esse aqui é pequeno. Grande e pequeno. Esses também são opostos. Deixa eu ver. E esse aqui? É grande ou pequeno comparado com esse caminhão? Bem pequeno, né? Mas e se compararmos com esse aqui? Aí ele fica bem grande! Vroom, vroom, vroom. Vocês ouviram isso? É uma sirene! Ah, vamos nos preparar para apagar um incêndio! Alô? Pois não? Incêndio? Na rua do incêndio número 0? Ah, não! Vamos nessa! Vou pegar a mangueira! A bombeira Mika está prontinha! Com minha mangueira para salvar o dia! Que demais! Nós apagamos um incêndio! Isso foi tão divertido! Obrigada, vocês foram muito corajosos! E os bombeiros são muito corajosos! Vamos dar uma olhada nas outras profissões? Nossa! Vejam! É um hospital veterinário! É aqui que os veterinários trabalham. Veterinários são médicos, mas para os animais. Querem brincar de veterinário comigo? Legal! Vamos nessa! Nossa, olhem essas portinhas! Uma porta pequena para tartarugas, hamsters e ratinhos. E uma porta média para coelhinhos e para os patos. Quê, quê. E para furões e porquinhos da Índia. E uma porta grande para gatos e cachorros. Grande e pequena. São opostos também. Demais! Ai, olha só essa porta! Para passarinhos! Aí temos outros opostos. Alto e baixo. Baixo e alto. Vamos fingir que somos passarinhos e voar para a clínica veterinária. Piu, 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 piu. Opa, ouviram isso? Atenção, doutora Mika, a senhora tem um paciente. Então tá. Opa, e olha só, ele é o nosso paciente. Olá, cachorrinho, como é que você tá? Gosta de um carinho no pescoço? A sua família trouxe você para uma consulta? Ah, que demais! Legal, vamos começar, meninão. Isso aqui é um estetoscópio. O estetoscópio serve para ouvir o interior do nosso corpo, como o coração. Ah, posso ouvir o seu coração também? Legal. Uau, mas que batidas boas e fortes!
Legal, vamos ouvir o coração dele. Você vai sentir um geladinho. Nossa, mas que coração saudável e forte! Você deve estar passeando todos os dias, né? Não se esqueça de se hidratar, tá bom? São ordens médicas. Ah, ser veterinária é muito divertido. Eu amo animais saudáveis e as famílias deles também. Agora que já vi a cidade inteira, eu vou pegar a estrada. Você está pronto, Picolé? Vamos lá! Opa, cavalinho! Muito obrigada por conhecerem profissões diferentes comigo hoje. Se fosse pra escolher, eu seria... uma sorveteira, dona de mercado, veterinária e bombeira. Tudo de uma vez. Todas foram muito divertidas, não dá pra escolher uma só. Sabe qual é a melhor parte? Explorar com vocês, meus amigos. Bom, este é o final deste vídeo. Mas se quiserem ver mais dos meus vídeos, basta vocês procurarem pelo meu nome. Vamos soletrar meu nome comigo? Legal! M-E-E-K-A-H. Mika! Legal, amiguinhos! Até a próxima! Tchau, tchau! Sou eu, a Mika. E hoje eu tô no Children's Fairyland em Oakland, Califórnia. Esse lugar parece muito divertido. Uau! Olha só essa torre aqui atrás. Você sabe que cor é essa? É azul. Espera um pouco. Olá! Tem um escorregador ali. Eu vou ter que descer. Vou subir a escada. Vamos lá? Uau! Foi muito divertido! Quero descer de novo! Te vejo lá! Aí! Tá vendo esse relógio aqui em cima? É! Tem os números de 1 a 12! E os números formam um círculo! Que legal! E eu tô vendo um pássaro vermelho bem em cima! Oi, pássaro! Piu, piu, piu! Parece que agora é... hora de descer no escorregador! Te vejo lá embaixo! Uou! Foi muito divertido! Aí, será que a gente encontra mais cores, formas geométricas e coisas pra contar? Você me ajuda? Ah, incrível! 1, 2, 3, 4! Eu tô pronta pra explorar! Vamos lá! Uau! Isso parece uma cidade muito antiga do Velho Oeste! Eu já sei! Posso fingir que sou a Cowgirl Mika. Espera um pouco. Vem aqui. Tem outro escorregador. Quer dizer que tem 1, 2 escorregadores. Que máximo! Bom, já que é a minha cidade, tenho que verificar se o escorregador tá funcionando bem. Vamos subir lá. Esse lugar é perfeito pra vigiar a minha cidade. É, tá tudo certinho por aqui. Ah, tem um banco. Oi, Marv. Continua o bom trabalho. Ah, e tem uma escolinha ali do lado. Oi, crianças. É a Cowgirl Mika. É? Estão aprendendo muito? Que bom pra vocês. Vou inspecionar o escorregador. É isso aí. 3, 2, 1. É hora da diversão. Uou! Foi muito incrível! Uau! Eu não acredito que eu desci em 2 escorregadores hoje! Aí! Tem um dragão bem ali! Tem uns dragões que voam e outros que cospem fogo! Vamos imitar um dragão comigo? Beleza! Acho que vou fazer os dois, voar e cuspir fogo! Cuidado! Tá quente! É fogo! Ah! Sou um dragão que cospe fogo, viu? Olha esse
esse dragão bem legal aqui. Esse aqui do meu lado é o dragão feliz. Viu só o sorrisão dele? Uau! E olha os olhos dele, eles se mexem assim. Nossa, ele tem uma língua bem comprida. Que dragão mais legal. Uau, olha só isso. O pé dele é gigante. Uau, e é da cor laranja. E olha o corpo dele. Sabe de que cor é? Isso, é amarelo, uma das minhas cores preferidas. Ah, tô vendo uma, duas pernas. Tem mais duas ali atrás. Três, quatro e mais duas lá bem atrás. Cinco, seis. Uau, seis pernas. Ha! Olha só essas espinhas. Vamos contar as espinhas comigo? Tá bom, vamos começar com aquela bem lá em cima. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, uau! 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, uau! 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 espinhas! Uau! Nossa, a gente contou até um número bem alto! Parabéns! Eu acho que isso pede uma dancinha de 10 segundos, pessoal! Vamos dançar! Aí! Isso parece uma cadeira! Que legal! Me lembrou da dança das cadeiras. Você já brincou desse jogo? Enquanto a música toca, você dança e quando ela para, você tem que achar uma cadeira bem rápido. E se não conseguir achar, cai fora. Vamos brincar? Tá, vamos nessa. Uou, tô ouvindo a música! A música parou! Essa foi por pouco. Nossa, tem um monte de cadeiras nesse dragão. Quando brincarmos de novo, vamos ter que convidar um montão de amigos. Vamos explorar mais. Uau! Esse é o Carrossel das Maravilhas. É um brinquedo. Será que eu ando nele? Tá bom, vem comigo. Podemos escolher um personagem e dar uma voltinha. Eu gostei dessa morsa. O que você achou? Tá certo, tá escolhido. Vamos lá! Uhul! Uou! Isso é muito divertido! Esse brinquedo é o bonde da alegria. É, ele parece um trem comprido e legal. Aí, olha essa cabine. É verde. Verde que nem um sapo. E essa aqui é amarela, isso mesmo. Ah, e eu tô vendo uma abelha lá em cima. Elas também são amarelas. Bzzz. E olha essas janelas legais. Vamos contar comigo? Uma, duas, três. Ah, essa aqui tem duas cores. Azul, que nem o céu. E roxo, que nem minha blusa. É azul. Tem dois tons de azul, azul claro e azul escuro, parecidos com o céu e a água. Ah, acho que eu vou andar nessa aqui. Tive uma ideia. Trouxe um binóculo na pochete para conseguir ver muito bem. Olá! Vamos dar um passeio. Vamos nessa! Estamos num túnel! Incrível! Uau! Foi tão divertido e eu vi um monte de coisas legais! Na verdade, eu acho que eu vi umas casas pequenininhas por ali. Vamos apostar corrida? Tá certo, em suas marcas. Preparar? Já! Uau! Você corre rápido! Eu conheço essa história. É a história dos três porquinhos. Conhece essa história?
É! Tem três tipos de casa nessa história. Essa casa é feita de gravetos. Olá! Eu fiz essa casa sozinha usando gravetos. Essa é a segunda casa. Essa casa é feita de palha. Sim, olá! Gostou da casa de palha que eu fiz? Peraí! São três porquinhos e três casas, mas a gente só viu duas. Onde será que tá a outra? Vamos lá procurar. Olha lá aqui! A terceira casa! E é feita de tijolos, o que significa que essa casa é muito forte. Sabe qual é a casa mais fraca? Aqui é feita de palha, é claro. E eu tô vendo formas geométricas nessa casa. Tô vendo um retângulo amarelo. Tô vendo um triângulo aqui. Um, dois, três. E olha só esses tijolos. São todos pequenos retângulos. Que casinha mais bonitinha. Ah, eu quase esqueci. Eu trouxe na pochete um lanche saudável e gostoso. E aposto que os porquinhos vão gostar desses pepinos. Aí, sabia que o pepino, na verdade, é uma fruta? Ele tem sementes, o que faz dele uma fruta. Que legal, né? Ah, um dos porquinhos tá aqui. Olá! Eu trouxe pepinos gostosos e saudáveis pra você. Aí, é o Osvaldo, o elfo das bolhas. Oi, Osvaldo! Sou eu, a Mika. É um prazer conhecer você. O Osvaldo adora fazer bolhas pra gente. E dá uma olhada. Ele tá sentado no topo de um cogumelo gigante. Deve ser muito legal. Você sabe que cor é essa? É a cor vermelha. Vamos olhar o caule. Uau! É um amarelo brilhante. Uma das minhas cores preferidas. Que cogumelo mais legal. Osvaldo, pode mandar mais bolhas, por favor? Você sabe qual o formato da bolha? É uma esfera. Bom, é quase um círculo, mas ela é toda redonda, tipo uma bola. Viu? Uau! E as bolhas são só água e sabão. E são muito legais. Aí, a gente pode tentar contar as bolhas, mas elas voam bem rápido. Uma, duas, três, quatro... Cinco! Ou podemos fingir que é um banho de espuma. Uau, uau! Eu podia brincar o dia todo. Eu me diverti demais com você hoje, achando formas geométricas e cores. E a gente contou bastante, lembra? A gente contou as espinhas do dragão, os dois escorregadores. As casas dos porquinhos. É, e lembra que a gente deixou pepinos pra eles? Porque eles adoram pepinos. Eu também adoro pepino. Bom, este é o final deste vídeo. Mas se quiserem ver mais os meus vídeos, basta vocês procurarem pelo meu nome. Vamos soletrar o meu nome comigo? Ótimo! M-E-E-K-A-H. Mika! Espera um pouco. Eu tenho um frasco de fazer bolhas de sabão. Olha só! Eu vou poder fazer mais bolhas. Tá certo. Valeu por aprender e brincar comigo. Até a próxima. Oi, sou eu, a Mika. E hoje eu tô no Museu Infantil da Criatividade em São Francisco, na Califórnia. Você sabe o que é criatividade? É quando você usa sua imaginação pra fazer qualquer coisa. Um, dois, três, quatro... Fica pro comando. Eu tô pronta pra explorar! Uau, que pouso suave! Você viu, Vim? Igual um foguete. Aí, olha só que blocos legais! São tão coloridos! E são fofinhos! Sabe de que formato é esse? Esse é um retângulo, viu? Tem dois lados pequenos e dois lados maiores. É, e sabe que cor é essa? Verde, isso aí! E olha esses circulozinhos! Que coisa legal! Uma das minhas cores preferidas!
Amarelo! Aí, e se a gente construir um foguete usando esses blocos? Tá, vamos nessa. Vou precisar desse aqui e desse aqui. Uhum. E precisamos de asas. Que bloco daria uma boa asa? Esse aqui. E quem sabe esse aqui? E talvez esses amarelos em cima? Amarelo é bonito e brilhante pro espaço já saber que a gente tá na área. E talvez esse? Uau! Isso! Tá na hora de lançar o nosso foguete pro espaço! Contagem regressiva começando em 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, decola! A gente chegou no espaço! Não tem gravidade! Por isso eu tô andando desse jeito, flutuando, porque sou astronauta Mika! Uou! Um pequeno passo pra inspiração, um grande salto pra criatividade! Uau! Olha só essas rochas lunares! Temos que pular elas! Quer pular comigo? Tá bom! Que belo pulo! 5, 6, 7, 8! Vamos criar mais um pouco! Vamos lá! Criatividade instalada! Uau! Tá escrito lance! Eu acho que dá pra lançar coisas aqui! Isso é um túnel de vento vertical! É! Esse vento aqui embaixo força as coisas a subir pelo túnel! Esse é um ótimo jeito de testar a gravidade! Sabe o que é gravidade? É a força que empurra tudo que tem na Terra pro chão! Também é o que faz os planetas orbitarem o Sol! Sem a gravidade, eles ficariam flutuando pelo espaço, tipo... Tipo assim! Uou! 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 Cadê a gravidade? Aí! Parece que tem uns itens aqui pra gente testar, pra ver quais vão voar lá pra cima do túnel! É hora do... Cai ou voa! Vamos ver! Ah, olha! Tem umas... folhas e flores. Elas parecem bem leves. Será que elas vão voar pra cima no túnel? Só tem um jeito de descobrir. Pronto? 3, 2, 1. 3, 2, 1. Ela foi até lá. Em cima, saiu do túnel e tá aqui. Eu peguei! Quer ver ela subir de novo? Tá bom. Pronto. Até mais, folhinha! Uau! Isso é tão legal! O que mais tem aqui? Olha só essa bola de gel! Será que ela vai voar no túnel? O que você acha? É um pouco mais pesada que a folha. Certo, vamos ver. 3, 2, 1. Não. Acho que é pesada demais. Ah, olha, tem umas bolas de algodão aqui. Viu? São verdes e macias. Também parecem bem leves. Vamos tentar? Vamos botar as duas bolas ao mesmo tempo? Pronto. 3, 2, 1. Uou! Ela não voou, mas você viu elas girando aqui? Mais uma vez. Não! Tá certo. Aí, isso aqui parece o meu laço. Gêmeos! Isso também é bem leve. Você acha que vai voar no túnel? Vamos ver. Voou só um pouquinho. Vamos de novo. Uau! Foi tão legal! E que tal isso? É tão bonito! É um pedaço de tecido. Parece leve, vai voar. Vamos ver no que dá.
certo, eu vou largar. Pronto? 3, 2, 1. Será que eu pego? Peguei! Essa foi divertida. Vou fazer de novo. Uau! 3, 2, 1. Decolar! Nossa! Parece que as coisas que são bem leves vão até lá em cima no túnel e as coisas que são pesadas ficam aqui por baixo ou nem sequer voam. Que tal essa serpentina? A gente vê isso na decoração de festas de aniversário. Mas você já viu uma serpentina num túnel de vento vertical? Preparar? Apontar? Já! Uau! Eu vou pegar! Vou pegar! Peguei! A gravidade é tão incrível! Vamos caminhar fingindo que não tem gravidade? Tá bom, vamos lá! Uou! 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 Não tem gravidade! Será que tem aqui nessa parede? Eu tô vendo uns tubos, canos e... Isso parece um trilho. E... Ah, olha! Tem um ímã desse lado e isso gruda na parede, porque é magnético. Legal! Tive uma ótima ideia. Vamos fazer uma rota de cometa. Sabe o que é um cometa? É feito de poeira espacial congelada, rochas e gelo. E quanto mais perto ele tá do Sol, mais rápido ele viaja por causa da gravidade. Então... Vamos fingir que essa bola é o Sol. O Sol tá quente. Tá quente. Tá bom, Sol. Você fica aí. E agora eu tenho que fazer a rota do cometa. Então vou mexer nessas peças aqui pra bola ir em direção ao Sol. Tá, vamos ver. Eu vou baixar essa parte aqui. O que você acha? Beleza. Então, que bola pode ser cometa? Que tal essa aqui? É uma das minhas cores preferidas. Roxo. Tá bom, você quer ser o cometa? Ótimo. Tá bom. Você consegue. Vai ter que viajar bem rápido até o Sol. Tá pronta? Tá certo. 3, 2, 1, vai! Uau! Foi muito incrível! Você viu como ela viajou rápido? Vamos tentar com outra? Quem sabe... essa bola amarela. Outra das minhas cores preferidas. Tá bom. Se concentra no Sol e corre o mais rápido que puder. Você consegue. 3, 2, 1. Vai! Uou! Ah, essa até caiu. Vamos tentar a roxinha de novo. Tá certo. O Sol tá ali. Corre muito, muito rápido. 3, 2, 1. Vai! Ah, essa foi incrível! Isso pede o quê? Uma dancinha de 10 segundos! Vamos dançar comigo! Aí! Vamos explorar mais? Uau! Tem até um espaço externo em cima, na cobertura, onde a gente pode ser criativo! Olha todas essas artes! Uau! Isso é uma porta! Olá! Eles pintaram ela! Ah, olha! Uma linha verde ondulada e... Ah, alguém pintou um coração! Que legal! Uau! Essa estrutura me lembra um pouco um tipo de foguete! 3, 2, 1... Decolar! Aí! Tem um avental! Isso quer dizer que eu posso pintar alguma coisa! Usar avental pra gente proteger a roupa da tinta. Tô me sentindo tão inspirada. O que será que eu pinto? Talvez alguma coisa do espaço? Eu vou pintar... Tenta adivinhar.
Você sabe em que planeta a gente vive? É na Terra! Então eu acho que eu vou usar... Sabe que cor é essa? Azul! É, azul! Como o céu, como o mar... Uau! Esse círculo grande vai ser o planeta Terra. Gira, gira e gira. Porque tem muita, muita água na Terra. E tem muito solo. Então, acho que vou usar... verde. Isso! Ah, isso! Olha o verde aqui! É verdinha como as árvores. Ou como um delicioso abacate. Vou pôr um verde aqui também. Legal, essa é a Terra. E agora, acho que vou pintar umas estrelas brancas também. Aí, você sabia que existem mais de 100 bilhões de estrelas só na nossa galáxia? E que a nossa galáxia se chama Via Láctea? Eu vou fazer umas estrelas assim em toda a margem. E aí, que tal? Eu gostei bastante. Uau! Bom, eu vou deixar secando um pouco. Eu me diverti muito brincando e aprendendo com você hoje. A gente se inspirou e usou a nossa criatividade e a nossa imaginação. Lembra que aprendemos sobre os cometas e como são feitos de poeira espacial congelada? Eu acho isso o máximo. Bom, este é o final deste vídeo. Mas, se quiserem ver mais dos meus vídeos, basta procurarem pelo meu nome. Vamos soletrar o meu nome comigo? Legal! M-E-E-K-A-H. Mika. Beleza, a gente se vê. Tchau!